Eu vou mostrar para você agora Não. uma marca que o canal Sei. tem com Ah, já muito imagino qual é. carinho. Você vai ver que é uma coisa linda. Veja que essa marca ela foi desenvolvida por um dos gênios que são nossos associados, Aloysio Ricardo, e ela está assim. Veja que coisa bonita. Veja que coisa bonita. Maravilhosa. Essa marca. Ela indica o início da sessão Momento Gastronômico na Semana em Revista. Esse momento gastronômico é um momento que tem muita gente que fica horas e horas aguardando o início. Vê, né? Tem gente que não gosta de política, por justa razão, não tem nenhum problema, ninguém é obrigado a gostar de política. Tem gente que não gosta de economia, também por justa razão, mas todo mundo gosta de comer. E o momento gastronômico da Semana em Revista, ela transcende assim, todos os resistências. E eu fico muito feliz em saber que todos gostam desse momento gastronômico. Adelaide, é você que entende profundamente de alimentação, da preparação do alimento, da composição do alimento, daquilo que interfere no valor nutritivo dos alimentos. Eu queria que a gente falasse um pouquinho sobre os crustáceos. Os crustáceos, eles são animais muito interessantes, né? Ele tem o esqueleto, é um exoesqueleto, né? O esqueleto é por lado de fora, né? Isso, só isso já torna o crustáceo um bicho assim muito muito diferente, né? É A gente está verdade. habituado a ver o animal com o esqueleto lá de dentro, né? Os homens, os peixes, as aves, né? O crustáceo não. O crustáceo, ah, meu amigo, não é assim, não. Meu esqueleto é por lado de fora. E aquilo funciona como uma espécie de couraça, né? Uma espécie de couraça para a defesa dele. Mas isso não É verdade. resolve, não. Porque... Mas, Odelaide, como é que são de crustáceo? Fala para a gente um pouquinho sobre isso aí. Comenta um pouquinho sobre os crustáceos. Crustáceo na cozinha. Então, Alexandre, crustáceos são frutos do mar, né? Não, senhora, não, senhora. Ô, Bom, gente. ele tem dele também no mangue. Tem no Ah, mangue olha, também, né? deixa eu lhe contar uma história. Eu vou contar uma história. Eu tenho um amigo, ele não está mais conosco, não, mas foi um grande amigo, chamado Flávio Souza Silva. Sim. E Flávio Souza Silva, ele carinhosamente era apelidado todos nós de Flávio Florzinha. E Florzinha não é porque ele tinha nenhum problema de. Não, macho era, o Flávio era um tipo assim, extremamente másculo, né? Machão assim, ó. E tinha os programas de índio. Ele fazia uma. E um programa que ele me levou algumas vezes, Adelaide, foi para caçar caranguejo. E olha, caçar caranguejo olha, é uma maluquice. Eu ia porque gostava muito da aventura, né? Então nós íamos pôr mangue. Eu não sei nem onde era aquele mangue, né? Mas estava lá a toca do caranguejo. Aí metia a mão na toca do caranguejo e não sabia o que tinha lá dentro, não. Podia ter uma cobra, podia ter um rato, tá certo? Mas de vez em quando tinha um caranguejo. E pegar o caranguejo na toca, a vantagem é que ele está lá na toca, ele não consegue abrir as garras. Mas olha, eu lembro que uma vez um bicho daquele me pegou, mas foi uma confusão. Ele só me largou depois que eu ameacei ele com um alicate. E aí, depois desse dia, eu comecei a Ele lhe pegou, trabalhar. foi. Ele me pegou e eu peguei também. Foi uma disputa enorme, né? A garra dele com o meu alicate. Ei, O alicate olha. venceu a parada, para a infelicidade dele. E ele terminou na panela, né? Os caranguejos não, os crustáceos, ele. Sim, outra coisa que aconteceu também, um crustáceo, é um pequeno crustáceo. Eu lembro que o Recife já teve um desastre ambiental terrível, terrível. Eu acho que foi em 1984, 85, faz muito tempo. Eu sei que naquele tempo, uma das usinas que contava com alguma proteção do governo do estado despejou vinhoto nas águas do nosso rio Capibaribe e matou tudo que era crustáceo, todos os bichinhos. E o interessante é que, do ponto de vista estético, a coisa ficou até bonita, viu? Por quê? Oi. Foi porque se as pessoas observam o rio Capibaribe, tem muita lama preta, uma lama suja, não é suja, não é lama prima, aquele negócio preto assim. É meio assim, uma aparência meio. Uma Pois lama, bem, né, mesmo, é né? uma lama. Pois bem, quando teve esse desastre ambiental, os crustáceozinhos, os pequenininhos, os chiéis, eles morreram todos, coitados. E eles não tinham mais como cavar o buraquinho, porque eles cavam o buraquinho na lama, joga a lama para cima e vai poder buscar o seu alimento. Então, Sei. quando
Mas quem jogar lama para cima, as areias do rio Capivari ficaram branquinhas, lindas, lindas, lindas. Então era uma Sei. coisa muito bonita, mas que denotava um crime ambiental enorme. Então, isso foi um episódio que eu tive com crustáceos muito importantes. Um foi a caça do crustáceo, que eu enfrentei com um alicate, e o outro, quando eu via do oitavo andar da Prefeitura do Recife, da Prefeitura do Recife, a areia do Capivari branquinha, e uma cena bonita, mas muito triste também, porque denotava a morte do rio. Mas, Adelaide, vamos conversar sobre crustáceos. Olha, Alexandre, realmente eu me expressei mal, mas eles são animais aquáticos. Podem estar em água doce ou em água salgada, né? Agora, em relação ao valor nutritivo, não é? Eles são em baixa caloria. Cada 100 gramas tem em torno de 45 calorias, tá? Mas os 100 gramas dele tem 10 gramas de proteína, o que é um valor calórico bom, ou um valor proteico bom, entendeu? Então, assim, eles são, as gorduras que tem neles não são gordura saturada em alta quantidade, tem também gordura insaturada, tá? São fonte de fibra também, tá? E eles têm uma umidade muito grande, né? Porque você pode ver, quando você pega um caranguejo, né, e tudo, ele tem, acho que pelo fato de ser aquático, talvez, né? Ele tem muita umidade, tá? Então, assim, de uma forma geral, esses alimentos, eles devem ser armazenados de forma muito criteriosa, porque eles têm uma facilidade muito grande pela quantidade de umidade que tem de se deteriorar, né? Agora, as preparações são diversas, né? Na Bahia, por exemplo, é tudo com leite de coco, leite dendê, né? Quer dizer, azeite de dendê, mas se faz chá, como moqueca, se faz fritada, empada, né, com recheio de camarão, por exemplo, né? E a característica deles é, como você disse, eles têm um esqueleto externo, né? Agora, olha lá, e eu sei que são muitos, né? Tem um tal de Xie. Xie é um pequenininho, bem Você já ouviu falar de pequenininho mesmo. um craca? Olha, Craca? eu já ouvi falar no nome, mas nunca vi o É tão craca. estranho. Eu estava olhando na internet. Ele é muito estranho. Nunca vi aquilo. É, eu nunca vi, não. Eu sei que uma vez eu estava com a certa dela de Rego em Santiago do Chile, e nós fomos ao supermercado lá. Entramos numa loja lá e. Foi no mercado público, não? Mercado Público, foi no Mercado Público. E tinha lá o tal de Santola. Santola é Ah, uma lapa de. Santola é um caranguejo dos mares muito gelados, né? E muito profundos. Não se encontra Santola em mares rasos, não, mares profundos. Eu sei o E ele é seguinte. caríssimo, né? Pois é, isso quer dizer, se você tiver no Mercado Público de Santiago, alguém lhe oferecer quieres Santola, diga, no, no quieres, porque aquilo é caro para arrombar. Eu lembro que Muita plata para nós pagar, né? comemos, muita plata, nós comemos Santola, mas eu tenho um amigo que pagou 400 dólares no Santola. Olha, rapaz, é pro cabra. Depois que descobre a conta, porque isso é o Santola, depois tem um resto, né? É uma comida deliciosa, mas o tal de Santola é muito caro. Mas É muito caro. existem diversos, né? Existe, olha, que eu me lembro, assim, então um tal de sirimole. E o Sirimole. sirimole é um siri que ele. Ainda não atingiu a maturidade, A né? maturidade, né? Ou seja, o sirimole é um infanticídio no siri, né? Tanto é que tem uma proibição, né, de se pescar o siri em determinadas épocas do ano, né, o sirimole. Ah, é? Pois olha, Tem pois o isso. sirimole é delicioso. Quem puder, agora tome cuidado para não ser preso lá pelo Ibama, porque se está proibido, meu amigo, não coma não, porque deve ter. Existe alguma razão para proibir. É Mas verdade. eu já comi antes da proibição, e garanto que é delicioso. E tem os outros, os caranguejos, os goiamuns, né? Tem um tal de aratu. Esse então é magnífico. Só não peça aratu fritada, porque é uma tasca batata.
que começa a comer batata, perguntando que era doido, no final é só a batata, nunca era doido, é um inferno. Mas se puder comer o aratu é servido como tem ensopado de aratu, tem fritado de aratu, é uma delícia. Aí tem os aratus, os caranguejos. Os caranguejos tem um Caranguejo. negócio mais complicado de comer, né? Porque tem que bater assim, né? O É. caranguejo. É, mas Mas existem. se você for em peixaria, já existe ele. Aí eles chamam, são os catados. Entendeu? Você chega lá, o que tem de catado aí? Aí ele vai dizer, tem caranguejo, siri, como foi esse? Aratu, não é? É aquele búziozinho, né? Que Sei, ô Adelaide, é aquele marisco, né? marisco também, os mariscos são deliciosos, né? Canicama, é canicama, eu acho que o nome é esse. É. É uma barrinha assim, a vermelhinha. Aquilo é de crustáceo, né? É, aquilo é carne de caranguejo prensada. Que é delicioso, né? Tem as saladas com aquilo é muito bom, né? Tem as... Para quem É. gosta, é, eu não gosto. Ah, mas você não sabe o que está perdendo, você não sabe o que está É, perdendo. né? Tá É. certo. Mas, Adelaide, então, quer dizer, existe alguma época do ano que onde quando. Bom, sim, uma pergunta. É, tem um tal de comida remosa. Eu não sei exatamente o que é isso, mas dizem que os crustáceos são remosos, é isso? Olha, Alexandre, isso aí não se sabe se isso é crendice, o que é, né? Agora, ainda hoje tem médico que, quando a pessoa faz uma cirurgia, mesmo que seja uma pequena, eles dizem que nem é para comer porco e nem é para comer crustáceo, né? Mas a gente não sabe até que ponto isso tem comprovação científica. Agora, é aquela história, né? Por via das dúvidas, não custa nada passar uma semana ou duas sem comer isso, né? Vai que a pessoa tem uma alergia, uma intolerância, e a coisa piora mesmo. Como é que fica? Tem esse negócio também, tem alguns comidas que despertam ou atiçam as alergias, né? E me parece que os crustáceos têm isso também, né? Crustáceos, ele... Eu sei que não existe coisa melhor do que comer camarão ao lado de alguém que tem alergia a camarão. Porque sobra muito, né? Sobra mais, é. Você entra É verdade, é. baixadinho no camarão dele, ele não pode reclamar, porque olha quem tem... Se você tiver de ir para algum canto para comer camarão ou lagosta, procure sentar ao lado de alguém que tem alergia a que aí olha, fica ótimo para você. É uma Pois beleza. Mas, Adelaide, hoje nós conversamos sobre crustáceos. É um alimento que delicioso, né? E o animal tem a característica de ter o esqueleto pelo lado de fora, é o chamado exoesqueleto. Então, se é. você não tiver alergia, coma, porque faz muito bem à saúde e são É, e deliciosos. tem valor proteico, né? E alguns são muito caros. Então, cuidado quando for comer um crustáceo, você procura saber o preço Primeiro. para depois pedir a tal da santola, especialmente a santola, que é deliciosa, deliciosa. E uma santola só vale por uma refeição completa. Não, não É. tem esse negócio, não. Não, e também dá para várias pessoas, não é? Não é para uma pessoa comer um caranguejo daquele tamanho, sozinho. E se for caçar o caranguejo, não esqueça de um Não. alicate para poder, chama-se paridade de armas. Ele vem com a garra dele, você vai para o seu alicate e aí fica uma batalha mais equilibrada, porque se você for sem aquilo, Certo. você for enfrentar o bicho com a mão, você te prepara, porque uma picada dele. E sim, e uma recomendação de alguém que já passou pelo processo, não? Se o caranguejo pegar o seu dedo, por favor, gentilmente encoste a sua mão no chão. Porque quando o caranguejo se sentir seguro no chão, ele vai largar seu dedo para correr. E é a forma. Não tente balançar, né? Quanto mais inseguro você se sentir, mais ele aperta. E olha, não é bom não, não é bom não. Adelaide, não vamos mais tergiversar. Certo. Imagina. Mas, Adelaide, nós estamos com uma marca aqui que eu quero mostrar a você, que você vai ficar encantada. Uma coisa que talvez você nunca tenha Sei. visto aqui no programa. Sei. Não, ah, é lindo. Eu já conheço. Ele é muito bonito. Essa é a marca do programa Comendo Bem de Sol a Sol,
que quinzenalmente é levado ao ar no Canal Arte Agora, com fragmentos dessa mini revista, justamente do Momento Gastronômico. E hoje o Momento Gastronômico da Semana em Revista vai ser dedicado aos ovos e às ovas. Eu Eita. devo dizer que essa informação, normalmente essas informações são muito sigilosas, mas hoje eu já divulguei nas redes sociais e provavelmente existe uma multidão de pessoas querendo saber os ovos e as ovas. Adelaide, inicialmente, o que é que são os ovos e as ovas? Alexandre, os ovos são é um produto, né? De aves, ou pode ser cobra também, pode ser outro, mas de animais, normalmente galinha, pato, né? Pata. E as ovas são os ovos amadurecidos, os óvulos amadurecidos dos peixes, tá? Então, ova sempre é de animal aquático. E ovo é a maioria de aves, né? Quer dizer, então, que quando o cara. Esse negócio de preparar um ovo, uma ova, é uma espécie de infanticídio, né? Se for um ovo, é infanticídio de um pato, de um peru, de um pinto. E se é uma ova, é um infanticídio de um peixe. É por aí a coisa, né? É, ô Alexandre, mas o ovo de galinha de pata, ele ainda não está, como é, germinado, né? Ele, Ah, não tá, não? entendeu? Agora, e a ova de peixe são óvulos dos peixes que estão maduros, mas também não foram fecundados, entendeu? Ah, Não é homicídio, infanticídio, não rapaz. Ah, é? é, Não não é? é, não. Ah, então. Entendeu? Eu pensei que os bolsonaristas iam todos correr para fazer, para comer ovos e ovos. E era, né? É, eles gostam disso. Eles Tudo que é gostam, né? malvadeza, eles gostam, é. Eles gostam, é, Eles são exatamente. chegados ao infanticídio. Quer dizer, eu não estou dizendo que são infanticidas. Eu estou dizendo que eles gostam de ovos e de ovas. Inclusive, Adelaide, no governo do senhor Bolsonaro, ele arrachou a economia popular. Ninguém podia comprar mais carne. Aí as pessoas comiam ou couro de galinha, ou couro, como é couro, Ou ou pé de pelanca, galinha, ou né? osso, O pé de ou ovo. galinha. É, pé de leite, ou ovo. Os que tinham mais dinheiro compravam ovos. Ovo ninguém comprava, não, que ovo é um bicho caro. Né? Agora, Adelaide, deixa eu contar você um segredo. Eu gosto muito de ovo, eu gosto muito de tudo. Eu sou um comelão, Sei, eu sou um diga. glutão. E eu gosto muito de ovo frito. Mas toda Sim. vez que eu chego, especialmente em restaurantes de hotéis, em café da manhã, eu peço ovo. E eu toda vez eu aviso a pessoa que está me atendendo da minha consciência de que preparar ovo é uma coisa muito difícil. As pessoas pensam que quando eu falo isso eu estou brincando, mas não, não estou falando a verdade. É porque um ovo frito, dificilmente duas pessoas gostam do mesmo jeito. Um gosta do ovo frito com a gema mole, o outro gosta do ovo frito com a gema mais dura. O ovo gosta do. Olha, ovo é uma confusão. Aí eu queria que você falasse um pouco, primeiro, do consumo do ovo mesmo, ele mesmo, ele sozinho, cozido. Como é que é o consumo do ovo? Eu sei que tem diversos preparativos, tem uns nomes meio esquisitos também. Se falasse, antes de conversar sobre o emprego do ovo como ingrediente, eu queria que a gente falasse do ovo, o ovo em si. Alexandre, ovo, os mais consumidos são, primeiro, o mais consumido é ovo de galinha, né? Agora, consome-se também ovo de codorna, que é aquele bem pequenininho, né? E assim, raramente, antigamente, quando tinha as casas, o povo criava pato, aí se comia muito ovo de pato também, de pata, né? A diferença é que a clara do ovo de pata, quando ela cozinha, ela fica um pouco transparente, fica diferente daquela clara do ovo de galinha, fica bem opaca, aquele branco assim, bem bonito, né? Bem branquinho mesmo, né? Agora, o valor nutritivo do ovo é importante, entendeu? Então, 100 gramas de ovo tem 3 gramas de proteína, tem 155 gramas. De 155 calorias e é fonte também de potássio, de sódio e de outros minerais e fibra também, né? Não, fibra não tem, é zero fibra.
Agora, em relação, por exemplo, a 100 gramas, em 100 gramas, isso eu estou falando em relação a 100 gramas de ovo de galinha. Em relação a ovo de pata, é semelhante, tá? Essa composição. Agora, em relação, por exemplo, ao bife, à carne bovina, os vários tipos, né, as várias partes do boi, 100 gramas de carne bovina é duas vezes o valor proteico de 100 gramas de ovo. Agora, o aminograma, que é a composição da proteína do ovo, é excelente. Ele tem, assim, aminoácidos importantíssimos. Então, é um alimento muito saudável, inclusive se dá até para cachorro, gato, né? Ele alimenta tanto humanos como animais, não é? Em relação às preparações, o ovo é extremamente versátil, né? Você acabou de falar aí no ovo frito, existe o ovo poché, que é aquele que é cozido na água, aí se bota um pouquinho de vinagre para poder aglutinar mais e não se perder, né? Principalmente a clara na água, né? Existe o ovo cozido, né? Existe um ovo que quase não se fala, mas na gastronomia se fala muito, é ovo mole. Esse ovo mole, ele é cozido, mas ele tem um tempo de cozimento menor do que o ovo cozido que a gente costuma fazer. Então, com isso, a clara fica cozida, né? Mas quando se parte, a gema ainda está mole. Se usa muito em preparações, em salada, em várias preparações. Existe também o ovo ao vinagrete, existe ovo com molho, né? No México existe uma preparação que chama huevos rancheros, que se bota o ovo para cozinhar em. Faz um molho de tomate, geralmente é picante e tudo, e ali se quebra os ovos e deixa ele cozinhar. Essa mesma preparação nos países árabes é chamada de shakshuka, mas é basicamente a mesma preparação. Se faz também omelete, se usa em bolo, se usa em pães, né? Ele é muito versátil, ele é de uma digestão muito fácil. Então, por exemplo, pacientes cirurgiados, né, assim que voltam a se alimentar, uma dieta pastosa. Não pode comer ainda carne, porque a digestão é mais difícil. Seja carne, é frango ou peixe, a digestão é bem mais difícil. Então, nos primeiros dias, quando o paciente já pode se alimentar, se dá ovo, de preferência ovo poché, porque ele ainda é ele é cozido na água, né? Ou o ovo cozido também, né? Pacientes imunodeprimidos não devem usar nem a clara crua e nem a gema crua, porque pode ser fonte de salmonela, que é uma bactéria que dá uma infecção intestinal muito braba, né? Então, assim, agora existe também o ovo de ema. Você já viu ovo de ema? Não, nunca vi o Dema, Ele não. é imenso, Alexandre. Ele é imenso. E ele deve ter bem 1 quilo. E a casca é grossíssima. Então, para cortar, para quebrar um ovo de ema é preciso um cutelo, você acredita? Ah, não É. acredito. Aí vai Bolsonaro, quer dar cloroquina. Ai, meu Deus do céu, ela quase que mete o ovo na cabeça dele. Ô, Adelaide. Eu sei que existe um bichinho que é a codorna. Não. E o ovo de codorna, eu lembro, há muito tempo, nos bares, nos botequins, um dos tira-gostos, que eram muito apreciados, era o ovo cozido. Era E o cara se viu, interessante que o cara cozinhava o ovo com uma anilina, né? anilina, e o ovo ficava colorido lá, amarelo, vermelho, tal, tal. E o ovo era servido cru, né? O cara descascava e tinha um pratinho de sal. E o cara descascava o sal, acho que ali aquilo devia ser para aumentar a pressão. Acho que ninguém sabia ali, mas devia ser para isso. O cara É pede que lá mais realmente ele com um animado, né? pouquinho de sal melhora ainda o sabor, né? É. Agora, depois, esse negócio, eu não sei se é porque o ovo era muito grande,
Mas você começou, entrou em moda o tal do ovo de codorna. Foi. Bacon, que era pequenininho assim e tal. E se dizia que três ovos de codorna equivaliam a um ovo de galinha. É verdade? Ah, isso eu não sei dizer. Eu não pesquisei. Eu E não uma pesquisei, outra mas é coisa que se falava capaz, não é muito, capaz. se dizia muito, era o seguinte: diferenciava isso com relação à comunicação social. Se dizia que Ah. a galinha, que o ovo da galinha, o ovo da pata, era tão saboroso e tão nutritivo quanto o ovo da galinha. Só que a galinha, a pata punha o ovo e ficava lá escondidinha, né? Sem fazer nenhum alarde. Nem a galinha que botava o ovo e segue. Então, e todo mundo sabia que a galinha punha o ovo. Interessante, eu tenho um amigo, um grande amigo, nem de juventude, chamado Gilberto Pires. E o Gilberto Pires, ele mora numa casa muito grande, em Olinda. E lá ele cria animais, entre os quais as patas, e patos, e gansos, enfim, é uma opção de bicho lá. Ah. E ele contou que outro dia uma pata tinha desaparecido. Ele pensou até que tivessem roubado a pata. Uma pata lá muito Eita. marcante e tal. E daqui a pouco apareceu a pata. A pata estava, não só, ela não vinha só, ela vinha seguida por uma série de patinhos, 17 ou 18 patinhos. Ela estava colocando os ovos no local escondido, ninguém sabia onde era. Ela chocou os patinhos, os ovos, né? Surgiram os patinhos e foi quando ela voltou ao convívio social. Isso é uma coisa muito Eita, interessante. O meu né? pai, eu estou criando umas galinhas lá, eu me lembro que era uma coisa linda, os pintinhos, né? Os pintinhos. Olha, Alexandre, eu já tenho aquela informação aqui que você perguntou sobre o ovo de codorna. Aquilo não é verdade, sabe por quê? Sim. A composição de alimentos, ela baseia-se em 100 gramas do alimento, tá? Agora, então, 3 ovos, quer dizer, 100 gramas de ovo de codorna equivale a 100 gramas de ovo de galinha em relação à composição nutricional. Porém, o peso médio de um ovo de codorna são 10 gramas. Então, teria que comer 10 ovos de codorna para poder atingir o objetivo, não é, com o ovo com 100 gramas de ovo de galinha, né? É muito ovo, é muito ovo. Agora, então, dizem que os atletas, né? Os atletas, eles consomem muito ovo, né? Gostam de comer ovo, né? Por quê, hein? É, Tava chegando ovo. num treino desse aí, tal, se dando a comer ovo. Alexandre, Cinco, o seis ovo, ovos. como eu lhe falei, ele tem uma digestão fácil, né? O único problema do ovo é que ele é um alimento flatulento, porque ele é rico também em enxofre. Então, assim, a pessoa fica com uma flatulência de um cheiro muito desagradável, entendeu? Quanto mais Tem. ovo se come, mais. É, Agora, dá problema, né? é uma fonte de proteína muito boa. A clara do ovo é albumina pura, entendeu? Então, se você quer fazer uma dieta proteica, é fácil você calcular uma dieta com ovo, entendeu? E Mas tem esse inconveniente, né? a tal da gemada, tal da gemada. Bom, gemada, antigamente dizia-se que era para melhorar, né, o estado geral da pessoa. Não é? Eu, quando era pequena, eu preparava muito. Minha irmã é que gostava muito. Mas batia, não é, a gema com açúcar até ela ficar clarinha e botava o leite para esquentar, ficar bem quente. E aí misturava e botava baunilha. É muito gostoso. Agora, o leite tem que ser muito quente, porque a gema, ela hoje em dia sabe que ela é uma fonte maior de salmonela do que a clara, tá? Vixe Maria. No hospital, ele se usou por um bom tempo um suco chamado suco albuminoso, que era um suco que se batia suco de laranja com clara, tá? Esse é bom. Isso eu não tomei ainda não. Eu não tomei. É, Tô pra agora, o tomar. perigo é a Ou se tiver salmonela na clara. Porque, por exemplo, na gemada, o leite é muito quente. Então, elimina. Porque a salmonela, ela é uma bactéria terrível. Mas ela não resiste a temperaturas. Entendeu? Entendi, entendi. Então, ela morre facilmente. Só que o suco albuminoso é frio, né? Então, por exemplo, aqueles pacientes imunodeprimidos, eu, quando trabalhava lá no hospital, no andar de infectologia, uma vez uma médica
prescreveu, e lá era na época que tinha muito paciente de HIV e tudo, e eu fui conversar com a médica, disse, olha, existem outras formas da gente dar albumina para esse paciente, mas o tucobuminoso eu não aconselho, não, porque pode vir com salmonela. Esse paciente já é imuno, né? Já qualquer coisinha, aí ela mudou. Ela acatou, sabe? Porque tem médico que quando a gente vai falar, eles acham que a gente está. Só que não entende que quem entende de nutrição é nutricionista. Eles entendem de diagnóstico, eles entendem de remédio, Agora, Adelaide, tudo isso. vê bem, a gente já falou muito de ovo. Eu queria falar um pouco de ova. Pronto. As ovas, como vocês estão com as ovas? Né? Então, como eu lhe falei, são óvulos amadurecidos de peixe. Então, por exemplo, a gente, quando era pequena, comia muito, porque a gente veraneava, né? Se veraneava muito antigamente, né? Hoje em dia não tem mais isso. Você vai para o hotel, você vai para. É difícil, para uma casa e tal. Então, quando se comprava o peixe, às vezes vinha a ova. E é uma coisa saborosíssima. Mas tem um valor calórico razoável, né? Em 100 gramas tem 204 calorias, né? Tem menos gordura do que a gordura total, né? Do que ovo de galinha, e menos gordura saturada, a gente tem que ter. Mas como é de peixe, né? Peixe sempre tem menos gordura saturada. E assim, em relação à proteína, é mais do que 2 vezes do que a quantidade de proteína do ovo. O ovo, em 100 gramas, tem 13 gramas de proteína. E a ova, em 100 gramas, tem 29 gramas de proteína. Agora, o problema é que se faz normalmente a ova do peixe frita, então você aumenta a saturação das gorduras, não é? Se torna mais indigesta, né? Mas é uma coisa muito saborosa, né? Agora, as ovas de peixe mais famosas são o caviar, né? O caviar, que é um produto de peixes daquelas águas profundas e geladas. Então, lá para o lado da Rússia, da Crimeia, né? E o caviar mais conhecido aqui no Ocidente é o de ovas de esturjão, né? Agora, existe um caviar que é o mais caro do mundo, que é de peixe, que aparece lá na Crimeia. A Crimeia é próximo, foi da URSS, É, né? tá naquela confusão lá da Rússia com a Ucrânia. Mas, ô Adelaide, deixa eu lhe contar uma história Aí pronto, então interessante. este se chama Almas. Almas. Alma, né? Pois É, é. e existe também um, pronto, e o caviar que se come aqui é o de esturjão, ovas de esturjão. É, eu viajei muito, né? Eu viajava muito, né? Eu viajava muito. Não viajei, foi isso que eu viajei por fora do Brasil. Acho que eu viajei por fora do Brasil somente uma ou duas vezes. Não, acho que 3 vezes sem a sua companhia. Mas aqui no Brasil, eu viajei muito, muito mesmo. E eu lembro que, assim que eu me formei, eu fui trabalhava no Departamento Nacional de Trânsito e coordenava um programa nacional de aumento da capacidade e segurança das vias urbanas. E, por conta disso, eu fui algumas vezes a Manaus. E, naquele tempo, Manaus era uma festa no que diz respeito a compra de produtos importados. E sempre que eu ia lá, eu comprava. Eu lembro que uma vez lá eu comprei 1 quilo de caviar. Caviar era um bicho assim, Eita. muito, muito. É, caviar era um negócio muito, Era a Zona muito. Franca de Manaus, né? Dona Freire de Manaus, exatamente. Né? E o caviar, ele era tratado assim como sendo uma coisa de rico. Eu sei que eu comprei aquele negócio, eram uns potinhos de 100 gramas, eu comprei 10 potinhos daquilo Nossa. para dar de presente. Né? E naturalmente ficaram alguns lá em casa. Né? E eu fiquei, um belo dia. Menino, eu cheguei em casa, estava meu irmão Durval Jorge, comendo bolacha creme crack, passando caviar dentro. Mas, Nossa, rapaz, gente. o quê? Rapaz, o caviar. Eu trago o caviar, um negócio para comer com bolacha creme crack de noite vendo televisão. Nossa, Mas eu fiquei muito. Olha, eu fiquei chateado. Eu eita. digo, rapaz, eu não vou trazer caviar para cá mais nunca. A gente não está Mas nunca, o preparado povo não culturalmente para comer valorizava, né? caviar. Nunca a gente viu em filme, né, de James Bond, era um negócio de caviar, uns canapés, caviar em cima, coisa bem, bem Não chique, é? né? Servido por garçons de frate. Marilade, nós estamos conversando muito sobre ovos.
E quem está aí fora esperando por a gente não é ninguém mais, nada menos do que o senhor Elon Musk.